when you want to get off the darkest ground. The gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, the gravity pulls you straight down. Bem simples para você estar fazendo uma caneta, para você estar escrevendo no vidro ou para estar cortando um vidro espelhos. Bem simples, gasto zero, qualquer mecânico você consegue essa vela aí de graça. Então pessoal, por favor, ajuda o canal se inscrevendo no canal, curtindo o vídeo, aciona o sininho, que você ajuda o canal demais. Eu te agradeço de coração, então muito obrigado e até o próximo vídeo.